papai, aqui na TV Gazeta, agora na sexta-noite, tem o programa Amor e Sexo. É, com aquela menina bonita, Fernanda Lima. Então nós estamos na rua de Vitória para saber se as pessoas estão praticando muito amor e sexo. Ah. Qual é a diferença para você entre o amor e o sexo? Os dois têm relação. Tem depende, relação? Depende. Quer dizer, tem relação, realmente. Relação tem, tem. Eu acho que tem. É. Não sabe, não? Não. E a senhora não fez nenhum dos dois ainda? Não. Eu, mentirosa! A senhora sabe qual é a diferença? Não. O amor e o sexo? Não sei, sabe, não. Sei e não. Como foi que essa menina foi feita? Tava no escuro, a senhora tava, não viu? É, não vi, não. É? A bichinha foi feita e depois de 9 meses apareceu ela. O que é que você gosta mais dos dois? Os dois, né? Você não disse agora que não sabia o que era? Aprendi agora. Aprendeu com quem? Com você, você tá falando? Né? Aprendeu comigo? Filho, isso pode causar separação. Assistido, você não tem assistido, porque você é deficiente. É, mas você tem ouvido aquele programa Amor e Sexo na Globo? Eu tenho ouvido. Já ouviu? Já ouvi, já. Né? Já Fernanda ouvi. Lima, né? Eu assisti o programa direto. Ela é bonita, aquela mulher, Fernanda Lima. Você já viu? Ah, como é que eu vou saber dos gramas hoje? Sexo é furar o coco. É furar o coco? É, amor é só o... Então quer dizer que aqueles caras que vendem coco na praia, eles fazem sexo, eles ficam furando o coco. Fica. Eles fazem sexo, então. Direto. Qual a diferença, o amor e o sexo? Não tem feito muito não, né? Não tem não. A situação tá difícil na sua casa, né? Tá difícil. A diferença? Sim. Não existe não, é. Por que não existe? É porque os dois são igual. Ah, é? É, eu acho que sim. Mas não tem gente aí que faz sexo sem amor, faz menino, faz tudo, e aí desaparece, deixa o menino, abandona. É, aí eles estão com sacanagem. Você já fez alguma sacanagem na sua vida? É, bastante, rapaz. Bastante? Bastante, bastante. Ah, quer dizer que você gosta de uma sacanagem. E sexo anda fazendo ainda? É, bastante também. Bastante? Bastante. E é mentiroso também. É, também, bastante também. Bastante também. Tudo suporta, tudo sofre. E tudo supera. E aí a gente vence com o amor. Mas é isso que eu tenho que falar. A carne é a tremedeira que dá. A carne dá arrepio, dá tremedeira, dá tudo, a piripaque. O homem não pode ver um rabo e saia. Falou em sexo, ele não olha se é preta, branca, ruiva, azul. Não quer saber se tem carne, se não tem. Não quer saber se é carne piripaque. Se for só os ossos, ele vai também. Vai nos ossos, vai no elefante, vai em tudo. Os homens é fogo. Se você gostar da companheira, você faz um amor perfeito. Sim. E se você não gostar, você faz um amor ruim. Ah, é? É. E o senhor inventou essa antena aqui, que é uma fabricação do senhor? Sim. Tal. Mas o cara, quando não tá mais fazendo sexo, aí o cara compra uma antena dessa pra assistir televisão em casa, né? Sexo ou sexo? O senhor não faz nenhuma das duas coisas não, mais? Não, não faz mais. Você é mulher, não pode correr o risco de fazer como uma amiga minha, que tinha 9 filhos. Todo ano era um filho diferente. É. E foi no doutor, o doutor disse, minha filha, use o preservativo, use o comprimido. Sabe, doutor, não consigo usar essas coisas, não. Se então, faça um método natural pra você não engravidar. Se qual é, doutor? Se a senhora bota as mãos assim no peito do seu marido, quando estiver fazendo sexo. Quando ele começar a revirar o zoinho, a senhora empurra ele de cima da senhora. Isso não tem condição, não, doutor. Diz, por quê? Porque quando ele tá revirando o zoinho, doutor, já tô é cega.